Descer no rio Paranapanema, que beleza de natureza, exuberante. Tô batendo uma esquinha aqui, tô procurando um ponto de tucunaré, umas estrutura dessa aqui, ó, que pode estar escondido alguns tucunarés. Água muito limpa, tudo muito bonito. Tô andando por aqui, navegando já bati tudo lá, ó, todo esse canto aí, ó. Vamos descendo, batendo. Isso aí, pessoal. Aquele abraço.